Benedita. Quem tá feliz, levanta a mão. Quem tá feliz, levanta o pé. Quem tá feliz, bate palma. João, cara de mamãe, apareça aqui. Mas eu não sei como vocês se chamam, eu quero saber o nome de vocês. E vamos fazer da seguinte forma. Eu vou dizer meu nome e depois eu vou dizer que uma parte do meu corpo está coçando. Por exemplo, eu sou João e coça a minha mão. Vai você. Meu nome é Daniel. E coça o pé. Vai, coça o pé. Isso, Daniel, que coça o pé. Meu nome é Leonan. Como? Leonan. Leonan. E coça? Minha orelha tá doendo. Isso, muito bem. Meu nome é? Ítalo. E coça o quê? Braço. Olha, Ítalo, tá coçando o braço. Olha, e tá coçando. Tá coçando mesmo, hein? Muito bem. Eu sou Maria. E coça a barulhinha. Olha! Seja bem-vindo, Lele. Seja bem-vindo. E um país que é bonito, ele faz o quê? Cuida das crianças. Cuida das crianças. E como é que? Que é isso? Dá muito brinquedo. Mas criança que gosta do seu país vai também fazer o quê? Ganhar doce. Oh, ajuda aí, Cris. Vai fazer o quê? Vai estudar. Ganhou doce. Porque então vocês são o futuro do país. Jesus! Meu amigo! Obrigado pela tua amizade. Obrigado pela tua amizade. Obrigado pelos amiguinhos. Obrigado pelos amiguinhos. Pelo pai e pela mãe. Pelo pai e pela mãe. Pelos vizinhos. Pelos vizinhos. Pela escola. Pela escola. Espaço aqui para as crianças. Começamos uma escolinha na pandemia para as crianças se alfabetizando. Consegui uma professora voluntária e nisso uma ONG já chegou, já está ajudando com os materiais, vai construir a escola. E é o que nós aqui estamos precisando, de professores voluntários, pessoas que têm amor para dar, né? Que venham trazer carinho, amor, brincadeiras. E é isso, essas crianças se sentirem amadas, né? Porque a realidade delas aqui não são tão legais, né? O cenário não é muito legal. Mas aí chegando as pessoas de fora, trazendo a esperança, trazendo uma palavra, uma brincadeira, já alegra bastante as crianças aqui. É isso.